Boa noite você de casa, boa noite Mayara. Mais uma segunda-feira, Mayara, tá começando a partir de agora, Geração Gazeta, sua revista eletrônica. É verdade, Zé, boa noite pra você também, boa noite pra você que tá em casa, que esperou a semana inteira pra conferir as novidades aqui da sua revista eletrônica favorita. Geração Gazeta começa agora, fica com a gente. Quinta-feira, Zezinho, o Instituto Brasileiro de Publicidade e Pesquisa, o IBPP, homenageou os melhores do Estado em todos os segmentos. A TV Gazeta e toda a programação local também foram homenageados. Olha, eu queria parabenizar a TV Gazeta, claro, e o Geração Gazeta. E olha, uma festa lindíssima, Mayara Padrão. Você estava muito elegante, aliás, viu? Eu queria agradecer também a Mazé, da Dex Jeans. Mazé, valeu, hein? A gente fez a cobertura do evento e mostra tudo pra você. Confere aí. Nesta noite de quinta-feira, aqui no Maison Borges, o Geração Gazeta tem o prazer de fazer para você a cobertura do prêmio IBPP, Instituto Brasileiro de Pesquisa e Publicidade, que vai premiar os melhores, aqueles que se destacam em todos os segmentos da sociedade. O Geração Gazeta, claro, não podia ficar de fora. Vem comigo. Empresário Rubenir Guerra, representando Barriga Verde, que é uma empresa, aliás, parceira do Grupo Recol e que está hoje aqui para receber a sua homenagem do IBPP, que é um instituto que faz uma pesquisa de mercado para verificar quais são as melhores empresas e a sua empresa está no hall das melhores. Tudo bem? Tudo bem, é um prazer enorme poder estar aqui representando Barriga Verde, o Grupo Barriga Verde. E é um momento importante você poder ser homenageado com esse reconhecimento aqui hoje. Com certeza. Empresas de grande porte que se preocupam não só com a expansão, mas com a qualidade do que oferece, como é o caso do Barriga Verde também, né? Exatamente. É uma das empresas que tem bastante compromisso com o consumidor, né? Nós temos essa proposta bem nítida, bem clara na cabeça de todos os colaboradores de... não só vender o produto, mas se preocupar com a satisfação, né? A satisfação hoje é tudo. Com certeza. Nós agradecemos e parabenizamos, Rubenil. Obrigado. Muito obrigado a vocês. Bom, e nessa noite de homenagens, quem recebe essa homenagem triplicada é Denise Borges. Ela que é uma mulher que é exemplo, que é batalhadora, que cresceu e vem crescendo a cada dia, não é, Denise? Vai receber aí três homenagens, uma pelo buffet do Pão de Queijo, pelo restaurante Pão de Queijo e pelo Maison Borges. Que satisfação, né? Muito, muita felicidade nesse momento. E obrigada pelo exemplo. Você falou que eu sou um exemplo. É fruto de um trabalho de anos, muitos anos, né? Com muita dedicação, com muito perfeccionismo, com muito amor, e eu acho que é bem merecido mesmo. Com certeza. Quem desfruta dos serviços do Pão de Queijo do Maison sabe disso, Denise. Parabéns mais uma vez, então. Obrigada. Tudo de bom, tá? Obrigada. Jurilândia Aragão, presidente da Associação Comercial, está aqui numa noite em que todas as empresas estão sendo homenageadas e está à frente da Associação Comercial. Sim. Num momento como esse também é super importante, né? É muito importante e a gente fica muito gratificado em saber que o grande empresariado do Acre, as pessoas que estão brigando, lutando, são homenageados, são reconhecidos. Então um prêmio deste aqui, ele vem... dá uma forma de incentivo ao empresariado do Acre, que está hoje, graças a Deus, numa pujança significativa. A gente sente que tem muitos empreendedores, que tem pessoas que estão iniciando. Então, este quadro total dá
deixa a gente muito feliz que vem uma entidade de fora, faz uma pesquisa e dá um prêmio com um reconhecimento disso. É sempre bom a gente sentir um afago, a gente sentir reconhecido. Com certeza. Muito obrigada, então. Parabéns. Obrigado a você. Boa noite. Como não poderia deixar de ser, o Gazeta Alerta, através de Edivaldo Souza, que concilia a atividade parlamentar hoje com o programa, porque ele não consegue deixar de apresentar esse programa, não é, Edivaldo? E aí, homenageado mais uma vez, isso sem dúvida te deixa muito satisfeito, não é? Eu acho que a felicidade é de todos nós que trabalhamos na TV Gazeta. E esse mês de julho é um mês muito importante para nós, porque nesse mês que a gente aniversaria o programa. A gente está completando 10 anos no ar, não é? Eu tive a honra de apresentar o primeiro programa e estar até hoje nele, não é? E segundas e sextas, terça e quarta e quinta não tem como eu estar na televisão, mas é o resultado de trabalho, o resultado de trabalho de todos nós, do cinegrafista, do editor de imagens, do motorista, de todo mundo. É um programa que nunca vai deixar de ter a tua cara, na verdade. Dizem. Bom, parabéns mais uma vez, você merece, viu? Muito obrigado. Parabéns para vocês do Geração Gazeta. Vocês também merecem. Bom, e quem compõe também a equipe da TV Gazeta é Rogério Venceslau, que hoje aqui representa o Gazeta e Manchete, que também, como toda a programação da TV Gazeta, foi homenageado na noite de hoje. E é uma satisfação, é claro, a gente nunca é demais falar que a gente está satisfeito com tudo isso. É verdade, é uma noite feliz, uma noite iluminada, é um reconhecimento ao trabalho que a TV Gazeta vem fazendo nesses 22 anos, não é? E no Gazeta e Manchete não é diferente, é um telejornal hoje na televisão acreana que tem a maior duração, o melhor conteúdo, a maior audiência, de maneira que a gente fica feliz em fazer parte dessa equipe, agradece ao Instituto por essa lembrança e agradece principalmente ao nosso telespectador, que é a nossa maior motivação, é a nossa razão de ser. E aproveita também para renovar o nosso compromisso de continuar fazendo esse trabalho com qualidade, levando até você de casa a melhor programação. Estou muito feliz e quero dividir essa alegria com todos. Bom, e já que nós estamos falando dos melhores, quem não podia ficar de fora é a Ótica Ipanema. Estou aqui com o Zaira Yashi, que muito bem acompanhado do Gabriel, que segura a placa aqui de homenagem, muito orgulhosamente, aliás. Então, Zaira, mais um ano sendo homenageado. A Ótica Ipanema é sinônimo de qualidade e a gente aqui já sabe disso. Olha, eu estou hiper feliz. São 25 anos de muita luta, muita garra. Eu acho que a Ótica Ipanema vem crescendo a cada ano, inovando. A equipe com muita dinâmica, investindo, a gente está abrindo mais 3 lojas esse ano. Então, eu tenho que agradecer a Deus, aos nossos amigos da imprensa, você que está sempre do nosso lado, e dizer que a gente não vai parar por aí, não. O nosso projeto é crescer Brasil afora, para mostrar que no Acre tem gente que tem garra, tem luta e muita coragem e ousadia. Com certeza, é por essas e por outras que a Ótica Ipanema é a melhor ótica do estado. Muito obrigada, Zé. Obrigada, obrigada a você. Obrigada mesmo, tá? Tchau, tchau. Tchau. Raimundo Martins, diretor-geral da TV Gazeta, que já está habituado a esse tipo de homenagem, mas muito embora Martins se trabalhe diuturnamente para levar a melhor programação, é sempre uma grande satisfação estar recebendo esse tipo de reconhecimento, não é? É verdade. Inclusive, esse ano tem sido muito especial para a TV Gazeta. Nós estamos aí numa fase final da última etapa de implantação do sistema digital, porque isso é motivo de grande orgulho, de grande satisfação, tanto para a direção, para o proprietário da emissora, o empresário Roberto Moura, que não tem medido esforço para que a gente possa ter uma televisão de qualidade, né? Uma televisão com credibilidade, eficiência, né? Criatividade, bons profissionais, que são ferramentas fundamentais para se fazer uma televisão grande, uma televisão de qualidade para o estado do Acre. É por isso que a gente se orgulha da TV Gazeta. Super obrigada, Martim. Eu que agradeço, quero parabenizar nessa noite
o IBPP, Instituto Brasileiro de Publicidade e Pesquisa, que nessa noite também está homenageando a TV Gazeta em todos os seus programas também, que isso aqui é motivo de grande satisfação, a TV Gazeta também. Então, nós só podemos agradecer o público que nos escolheu, o público que é nosso parceiro sempre, né, Mayara, que tem nos assistido, tem avaliado, tem participado efetivamente de todos os programas. Eu quero parabenizar também e dizer que essa homenagem é de toda a equipe da TV Gazeta, que estão todo dia incansavelmente trabalhando para fazer o melhor e levar o melhor para o telespectador acreano. Essa noite de homenagens, o Geração Gazeta também é destaque por ter sido considerado o primeiro lugar na pesquisa de preferência e simpatia pública realizada nesta cidade. Eu estou aqui com essa equipe maravilhosa que vocês já conhecem, porque a gente está muito feliz, né, Sofia? Fala a verdade. Eu acho chiquérrimo primeiro dar entrevista para o Geração Gazeta, acho que agrega muito. E uma outra coisa que eu acho mais bacana desse prêmio, gente, é que ele é um prêmio para quem recebe a simpatia das pessoas. Eu só tenho muito a agradecer em nome da nossa equipe inteira, pela equipe linda que nós formamos, mas também por você aí de casa, que gosta da gente, que acredita no nosso trabalho e que ano que vem venham mais. Certeza. Bom, esta é a nossa produtora Roberta Moura. Para quem ainda não conhece, ela fica nos bastidores e é a grande responsável também por toda segunda-feira você assistir o Geração Gazeta e após Gazeta e Manchete. Vou nem perguntar se você está feliz, Roberta. Ah, eu estou imensamente feliz. Não pode parecer clichê, mas é o reconhecimento de um trabalho árduo e de uma equipe que deu certo e agora para frente é só mais sucesso. Com certeza. Zazinho Kennedy. Diga aí, o que você está sentindo? Mais uma homenagem que a gente recebe. Isso é muito bom, não é? Olha, eu fico muito feliz porque o reconhecimento, como a Roberta falou, como a Sofia falou, o reconhecimento do trabalho que a gente faz com o maior carinho para você que curte a TV Gazeta e curte o Geração Gazeta. Eu tenho certeza que você sabe que é feito com muito amor e com muito carinho. E o legal de tudo isso é como a Sofia falou. Cara, o reconhecimento, quando a gente está na rua, eu encontro muita gente, quando a gente fala, pô, fala para a Mayara que eu mandei um beijo, parabéns para a Mayara, parabéns para a Sofia. Eu acho isso bacana e parabéns para a nossa amiga Roberta, que se não fosse a Roberta, e se não fosse os meninos que estão aí do outro lado, esse programa não existiria. Bom, e a gente agradece você que está em casa. Diante de tudo que foi dito aqui, a gente reitera os nossos agradecimentos especiais também ao empresário Roberto Moura, que desde o início do novo formato de Geração Gazeta acreditou e continua acreditando e é sem dúvida o maior incentivador, ao nosso diretor Raimundo Martins, ao Devani, ao André, ao Emerson, ao Nelvan, ao Vanderlei, a todos aqueles que estão por trás e que fazem esse programa acontecer até você. Eu estou aqui com os meus colegas, a gente vai se despedindo e isso, na verdade, muito nos orgulha porque a gente trabalha numa empresa que prima não só pelo conteúdo que veicula até você, mas prima também pela qualidade técnica que é agregada a tudo isso. A gente está muito feliz, um beijo para você e até a próxima. Tchau, tchau. Você não pode perder, o próximo bloco tá alucinante, hein? Geração Gazeta tá só começando, daqui a pouquinho a gente volta com muito mais pra você, não sai daí.